que eu falo da galeria é minha vida. Só isso. Eu nasci dentro dela e sou apaixonado por ela. Na verdade, eu era comprador de disco na 24 de maio, em 78 mais ou menos, 1978. 80, 81, começou a aparecer as primeiras oportunidades da gente montar a loja. Aí em 85, a Zimbábue estava com um baile estourado no Guilherme Jorge. Era o baile que consagrou a Zimbábue. E eles não estavam tendo cabeça de administrar a cidade, a loja de disco e a equipe de baile, que era o Guilherme Jorge. Aí o Serafim chegou em mim e falou, pô, tem um cara pra ficar, não sei o quê. E daí veio, a gente começou bem do zero. Me lembro como se fosse ontem. Tinha uns 30 tacos fora do lugar, no chão. Toca-disco era madeirinha, não tinha PIB. Só que aí a gente vai e veio até hoje. Não estou mais com a loja, não sei se vocês estão sabendo. Eu estou com 2 bailes. Estou com o Black Bombom, que é na Vila Madalena, e estou com a Heavy nos Estados Unidos. Mas a loja continua na mão do Marquinhos. Embora ela está meia desativada hoje, em janeiro de 2010, mas ela volta, dá para voltar a qualquer momento. Quem está no mercado há tempo, eu acho que assim, vamos falar assim em poucas palavras, Flórida, Agrinos, talvez o Marquinhos na Porta Legal, talvez o Reginaldo, com a máscara do hip hop. O resto é ingresso sem volta. Na minha opinião, eu acho que assim, loja de disco não dura mais 5 anos, 10 anos. Eu vou ser sincero com você, eu só abandonei a Truques porque o Black Bombom, o baile, a Heavy, baile, festa, dá mais dinheiro. E eu tenho que viver. Contra a minha vontade. Porque eu adoro. Eu deixei de casar 1 ou 2 vezes pra ficar na loja. Eu abandonei isso daí há 4 meses atrás, 5 meses atrás. E eu fiquei 23 anos na loja. O primeiro foi o Run MC. Run MC eu acho que em 98. Não, menos. Bem menos. Run MC, Mad Lion junto com a Chic Show, Miguel, Nori Painter, eu ajudei o Ice Blue trazer. O último que eu trouxe foi o Jahuli em agosto de 2000. Aí eu também topo na cara do Jahuli. Infelizmente a festa foi linda, porém faltou, não deu caixa. Aí eu parei de trazer, isso foi em agosto de 2000. Aí de lá pra cá, ripa, e chegamos onde estamos agora. A Chic Show foi uma grande parceira que a Aritana teve. Meio duvidoso assim, porque o Luizão não acreditava na Aritana, logo no começo, porque eu era branco. Mas assim, a Chic Show, se eu devo alguma fatia do bolo pra alguém, tem algumas pessoas, mas eu acho que o Luizão da Chic Show é o maior. Eu acho que se não fosse a Black Music, eu não teria chegado aonde eu tô. Então assim, desde Charles, os Black, os começos do hip hop, os Michael Cooper da vida, das lendas, Body, Possession e outras coisas mais. Mas se não fosse a
a Black Music no contexto geral, eu não tinha chegado onde eu cheguei. Se não fosse a Black Music, eu não sei o que seria. Talvez um professor de matemática. Se o hip hop fosse um pouco mais unido, nós poderíamos formar juntos um castelo, uma pirâmide de concreto. E assim, muitos parceiros nossos deixaram alguns amigos nossos no cavalo. Você vê o técnico, o round, o cap, hip hop, entre aspas, quebrou. Tem um ou dois na mídia. Então é complicado, Mas vamos lá. Vamos lá, eu acho que a música negra não para.